Poder colocar a data de nascimento real nos jogos. Sonegar imposto. 18 anos. Procuro mulher que chupe bem e não engole. Oxi, é pra roubar gasolina. Não se aproximem, seus desgraçados. Achei que éramos amigos. Passa o número da sua irmã aí, cara. Pô, Renan, ela vai ter que namorar alguém, cara. Lambeijos grátis. Mordidas. Mano, 30 conto um corte de cabelo. Hoje às 8 horas vou tentar ver Jojo na Twitch sem chupar uma rola. Será que tanco? Eu lavei o pé por ela. Então tá com fome? Eu tô com fome sim, mas não de comida. Eu quero muito você. Tá, mas eu não tô no cardápio. Vilão Introduction Other Anime. One Piece. Esperei minha infância toda por isso. Acho mais fácil dar meu gu do que ver isso acontecer. Caras legais não olham pra explosões. Amor, estou sem galzinha. Sim, estou usando ela pra fazer memes pra minha página. Motoqueiro fantasma em uma bronca dos diabos. Que merda é essa de ficar combatendo crime? Tu é demônio, pô. Sociedade, aonde você quer mijar? Privada, pia, chão. Preço da gasolina aumenta. Tia religiosa, o fim está próximo. Um argumento excelente. O cara que elaborou ele. E como que isso afeta o Grêmio? Gremista. Ter namorado é bom demais. Meu irmão tem 3. O técnico da internet, depois de consertar o Wi-Fi da minha casa e ver o histórico. Você é um verdadeiro maníaco. Veja como a Rockstar era belíssima e única. Sempre inovava com suas franquias e sempre entregava jogos acima da média. Mas infelizmente, é nisso que ela se tornou. Eu li a história do sexo. A primeira broderagem a gente nunca esquece. Pressione L1 para beijar. Sou extremamente baixo. Odeio minha altura. Tenho 16 anos e tenho 1,72. Eu tenho mais de 18 anos e tô com 1,68, bicho. Caraca, menor. Tenho mais de 18 e tô com 1,64. KKK, será que dá pra estirar ainda? Jogar pra se divertir. 5 ranks depois. Diversão e alegria. África. Mó fome. Informamos. Fuleco faleceu. Eu quando quero assistir a porra do azul, mas aquela estúpida quer assistir o vermelho. As coisas mais assustadoras da Terra. O escuro. Palhaços. Tubarões. Serial killers. Morte. A fita da Trina voltando a 499 km/h. Aluno do terceira série, indo dar um abraço na professora gostosa. Homem sereia masculina ataca novamente. Encorajamos os homens a serem emocionalmente vulneráveis por aqui para ajudar a quebrar o estigma de que você tem de reprimir suas emoções para ser visto como viril. Dinheiro não compra felicidade, mas o dinheiro compra coisas que te deixam feliz. Lembre-se, turma, tudo pode ser arte, exceto o que a Rockstar fez hoje. A Rockstar fez o oposto de arte. Caraca, mano, eu falei que fazer meme no GTA não daria certo. É fof. Cara que joga LOL. Cara que joga pra entender as referências. Cara que não joga LOL. 2021 e o cara ainda acredita em Deus. Sim, 100% Jesus. Calma, rapazes, a violência não nos leva a nada. Encontro com Fátima Bernardes é muito melhor que a TV Globinho. Ah, acho que leva sim. 5 segundos pra deixar o like e se inscrever ou 10 anos de azar. Bem que o Pussy falou, essa Bíblia 2 é um mangá muito fofo. Jesus, melhor protagonista.
Quer assistir Barbie comigo? Duvido um homem saber o que é isso. Coxinha de molhango. Mães solteiras a 3 km de distância. Eu. Adblock. Steve, você viu o Groot? Quem? Eu tenho um cara de quem faz o que da vida? Resolve mistérios com um cachorro. PlayStation 1. PlayStation 4. PS2. PS4. Briguinha de criança. Uma verdadeira guerra. Não assista esse anime. Um anime que devia ser crime. Vamos aplaudir por ele e pensar que tá rajando. Puxo partida com o deck errado. Eu aperto cancelar. Clash. Cozinho hoje. Bate mais forte. Finge que eu sou fã do Dio. Coincidência? Acho que não. Um mês pra Homem-Aranha 3. Número de trailers. 1. Número de teoria dos fãs. Várias. Personagem confirmado por rumor. Itachi chegando na Umbu com 13 anos. O bolo WhatsApp é real. Como pintar um tesouro? Errado. Certo. Aladdin. Haladdin. A árvore foi cortada para dar espaço a um outdoor de uma criança abraçando uma árvore. Caraca, mano, tu não vai acreditar, kkk. Achei um chapéu cheio de dinheiro dando mole do lado de um cego hoje, kkk. Ah lá, o cara rezando pro Deus proteger ele. Carou, otário demais nessa. Por favor, Buda, nos proteja. Lutar pela humanidade? Eu vou. Relaxa, o máximo que ela pode falar é não. Eu não namoro Kogos, pô. Para de mexer o saco por causa disso. Ele é meu amigo desde 2018 por causa de uma foto normal. Estou mexendo o saco, calúnia e difamando. Espero de verdade que quem tá mexendo o saco manda mensagem fazendo comentários no Twitter. Esqueça a história de vez e pare de ser utilitárias. Bye. Caraca. Quando é de noite, eu vejo algo feio passando no meu quarto. Mas é só meu irmão. 1995. 1997, 2007, 2021, a Chiquita. Ouvindo música do Young Lish até querer dar pra ele. Pessoa não conhece a Rockstar. Conhecer pelo bem, conhecer pelo mal. Misoginia saindo do meu corpo depois que a velhinha da rua me deu o bom dia. A lâmpada estava queimada no quarto de hóspedes. Na parede tinha a pintura de um rosto. Eu quase não dormi. De manhã percebi que a pintura era uma janela. Meu amigo ateu esperando a namorada fazer o teste de gravidez. Não acredito que Deus exista, mas é. Nessas horas só não resta rezar. Não, mãe. Não estou malhando pra pegar mulher. Estou malhando pra ficar igual aos ratos ninja. Muk muk. Homem-Aranha indo para a Santa Casa. Todo dia isso, tomando anúncios do Kawaii, anúncios do TikTok. Eu que só queria ver um vídeo no YouTube de boa. Mano, por que você ainda não conseguiu uma namorada? Exigências do sujeito. O sujeito. Cadê a Netflix? Meu Deus. Enquanto assistia minha mãe, entrou, mudei pra pôr, porque pôr no gavê é mais fácil de explicar. Escorpião, prostitutas, morrer e levar a sua vítima pra morte. Você trabalharia no cemitério por 100 mil reais por mês? Eu. Homem-Aranha, chegando mais cedo em casa. O filme de terror muda sozinho. O demônio do meu quarto. Desculpa, é que esse filme me deu medo. Eu. Tá potente. Ficar interessado em uma menina. Humilhar seus amigos para ter atenção dela. Você perde seus amigos. Não fica com a menina. Ô João, tu vai no passeio? Que passeio? Mamãe falei, volta pro Brasil. Mamãe falei. Mulheres ricas. As pessoas também assistiram esse vídeo.
tutorial de como fritar ovo e sem óleo. Receitinha vegana. Eu acho que ele está me enganando. Deixa eu ver você. Nossa, feio, né? Muito. Eu sou muito fã do Kanek. Toda vez que eu vejo isso, eu fico descontrolado. Já bati na minha avó de tanta emoção. Acabou. Não quero mais namorar contigo. Vou contar pra todo mundo que você tá pior pequena. Tá brincando? Te amo, amorzinho.